Rio de Janeiro, que agora a gente vai pegar o voo mais tarde aí pra Londres. Aqui encontrando nosso irmão Jonathan, tá vindo do Peba. Eu nem me servi mais da chefe, não. Você servi pela. Bom dia, falei. Rodízio de. Falei. Rodízio de doce. Não tem preço, velho. Rodízio sobremesa. Até tudo. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. Hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Quase marchando pra Londres. É isso aí. Uma vida inteira esperando. É isso aí, galera. Nós estamos quase em Londres. É isso aí, você nem está focado ali. A sensação de estar a poucos segundos de embarcar para Londres. Cara, a sensação é sensacional. É realidade? É realidade? Me belisca. Peraí, então. Eu vou dormir no Brasil e acordar em Londres. Chupa muito. Chupa, André. Vou dormir no Brasil e acordar em London. Fumando os pés. Os pés. A cabeça. Podre. Não tinha nada. Podre. Você veio de uns 10 anos. Vem, vem, vem. E aí? Quem é bom? Sua vez, Leia. Não se preocupe.